Como foi o processo de seleção para dançar naquele show do BTS que você apresentou anos atrás? Salve galera, prazer, meu nome é Thiago Miyamura, caso você não me conheça, sou dançarino profissional aqui de São Paulo e estou aqui em mais um vídeo para responder a pergunta de vocês. E hoje, essa é a pergunta do Matheus, perguntando como foi o processo de ser selecionado, de ser chamado para dançar com o BTS, para ser backdancer do BTS no show em 2019 aqui no Allianz Parque, aqui em São Paulo. Mano, a resposta, acredito que pode decepcioná-los um pouco. Não vai ser algo muito incrível, mas como eu já disse em alguns vídeos anteriormente, o mercado da dança aqui no Brasil, não sei como é funciona fora do Brasil, tá? Mas no Brasil funciona muito com networking. Então, o que é networking? É você conhecer pessoas, as pessoas te conhecem, elas te indicam por conhecer você, conhecer seu trabalho, etc. E aí, o processo para eu ser chamado para dançar com o BTS foi o seguinte: teve o Sung, não sei se vocês conhecem o Sung, dançarino que não está dançando mais hoje. O Sung foi responsável e o intermediador entre a equipe do BTS e os dançarinos do Brasil. Então ele ficou responsável em montar a equipe de 20 dançarinos do Brasil que dançariam com o BTS. Ele foi chamando uma galera que ele conhecia. Foi chamando, chamando, chamando. Aí chamou meu amigo JC, né? O Jean. E aí o Jean, acho que ele chamou o Jean pro Jean chamar mais algumas pessoas que ele conhecia ali, sei lá, umas 5 pessoas e fazia parte da equipe, né? Que ele fez a mesma coisa com outras pessoas. Tipo, conhecia um grupinho ali, um grupinho ali, um grupinho ali. Ele, ó, vou chamar você, escolhe mais 4 pessoas aí que você confia, que trabalham bem, que são responsáveis, compromissados, etc. Aí o Jean chegou pra mim, tava lá no West, no corredor, chegou pra mim: ô Thiaguinho, você tá livre nessa data aqui, ó? Tal, tal. Não lembro qual que era a data do show. Aí eu falei: tô, por que ele? Vai ter um trampo aí, só que a gente não pode divulgar com quem que é. Vai ser show no sábado e domingo e ensaio de terça a sexta. Aí eu: tô livre, mas não pode falar quem que é o artista e tal. E aí eu já tava me ligando, né? Porque eu sabia que eles iam vir. Eu falei: mano, não pode falar nome de artista, só pode ser nome grande. Aí eu já tinha ligado as datas, né? Porque eu vi no, pesquisei a data que o BTS ia vir pro Brasil, porque eu sabia que eles iam vir, e batia na mesma data. Eu falei: ô Jean, é o BTS, né? Não precisa esconder, eu já sei. Aí ele: Mas não fala pra ninguém, porque é secreto e tal. Foi dessa forma que eu fui chamado pra dançar com o BTS. E quando a gente foi chamado, a gente não podia falar, a gente não podia saber quem que era, mesmo a gente sabendo, a gente não podia divulgar de nenhuma forma. Foi simplesmente por networking. Então o Sung montou a equipe de dançarinos, dos backdancers do BTS do Brasil, naquele show. Mandou pra todo mundo mensagem, todo mundo confirmou data, confirmou data de ensaio, aprovou o cachê, tava disponível nas datas. E aí fez o grupo: beleza, é isso galera, vamos ensaiar, começar a ensaiar tal dia, etc. E aí começou o processo de ensaios e o show. Então foi exatamente assim, não teve audição, não teve, sei lá, a empresa BTS entrou em contato com você pelo Instagram, o BTS viu um vídeo meu, não. Foi tipo uma pessoa que o BTS entrou em contato e essa pessoa intermediou todo o elenco brasileiro para dançar com eles, tá? Então foi assim. Espero que não tenha decepcionado essa história magnífica para vocês, mas também acho que alguns já sabiam, porque para quem não assistiu o meu vídeo quando eu dancei com o BTS, não lembro quando foi, mas eu postei um vídeo falando quando eu dancei com o BTS, tipo, tem 4 partes de como foi o processo de ensaio, show, o sentimento, o feeling e tal. Eu postei, foi meus primeiros vídeos do YouTube, então é isso, assistam lá. Devo estar passando vergonha, porque foi faz anos atrás, e quando a gente vê coisa antiga, a gente, né, fala assim: o que que eu tava fazendo? Eu era meio bobo. E enfim, é isso. Sou bobo ainda e, mano, é isso que eu quero falar nesse vídeo. Quer dizer, corta essa parte. Meu Deus. Mas é isso. Então, se você quer saber mais alguma coisa específica referente ao show, se eu me lembrar, eu posso responder vocês ou até fazer um vídeo. Mas qualquer coisa, mande aí nos comentários que eu respondo vocês, ou faço um vídeo explicando, ou pode ser qualquer outra coisa também referente à dança, à vida, não sei o que, que eu faço vídeo aqui, quero postar mais vídeo aqui no YouTube, mais explicadinho, que não cabe pra mim, ao meu ver, não cabe no Instagram esse tipo de vídeo mais editados, mais profissionais, assim, com câmera e tal, falando. Então é isso. Obrigado pra quem assistiu até aqui. É nóis, tamo junto e até o próximo vídeo. Vídeo.